Cum va se întâlne când va cu jean? Tu
dar um abraço a todos e que tenham muita sorte, digamos, na conjuntura que passa Portugal a nível da restauração, sabe? A nível da restauração não está fácil, e desejo toda a sorte ao staff desta casa, está bem? Na cima tem a Sodinho, quero todo o que é. Por falar nisso, o cavalo português tem tendência a ficar. Oh,
Yes. Yes. Yes.